Consiliul Ministru aprova alterarea sau ne atoa establece cuadru juridică ide nebe adecuadu ba zona specială economia social mercadu ia teritoriul Tomac, promove bienestar populația unien, no solidaritate națională. Tuir comunicadu guvernul propun atu halakon referencia hotu ia zona specială economia social mercadu aikusi ambeno, no atauru atu nune permite cria cuadru legal fong ida ba zona specială economia social mercadu ia Timor Leste. Cuadru fong idane permite creação zona especial economia social mercado e a território nacional no la limita ba enclave aikusi ambeno no atauru dei. Governo mos esclarece katak tuir projeto proposta lei nebe aprovado ona, puder tutela exclusivamente primeiro ministro maxei exerce em vez o si governo hoto. Governo mos atete katak puder regulamento região se halo tuir constituição no lei, no halakon conceito husi ordenamento jurídico estrangeiro nebe la tuir realidade nacional anesan ordens executivas. Equipa cobertura, GMN.